Eu vou comer o bolo, depois eu almoço, ela não vai ficar sabendo mesmo. Deixa eu abrir aqui. Que delícia de bolo. Eu vou comer bem pouquinho, porque senão eu vou ficar sem vontade de almoçar. Acho que tá bom, né, esse pedaço. Vamos provar então, olha. Cheirinho gostoso. Que delícia. E você já comeu esse bolo vermelho? Tem cor de beterraba. Ele se chama Red e eu esqueci o restante. Você sabe? Deixei nos comentários. Que delícia.